Ó Senhora Aparecida, tu que foste concebida padroeira do Brasil, em todos os lares é adorada, e entre as flores conservadas está seu manto azul cor de anil. Desde um palácio enfeitado, até um rancho abandonado lá nos confins do sertão, existe a imagem querida da Senhora Aparecida dando a sua proteção. Tu que é a luz de cada pessoa, de cada ser humano ou de cada peão andante, que mesmo de um lado, num momento, num instante, numa oração pede assim: ó Senhora Aparecida, abençoai minha família querida que está bem longe ou bem perto de mim. E se alguém que está aqui hoje, alguém nesse mundo de Deus, um dia sentir o gosto amargo do fracasso, ou dominado pelo cansaço, chamando por esta imagem, a sua fé decidida em Deus e na Senhora Aparecida de novo lhe trará coragem. Porque eu, como vocês, nós filhos de Deus, sendo simples artistas, à procura dos sonhos e em busca das conquistas, vamos caminhando todos os dias por essa linda estrada da vida e carregamos com confiança, cheios de esperança, a fé em Deus e em Nossa Senhora de Aparecida. Sou caipira, pira, fora nossa Senhora de Aparecida, ilumina minha escura e fundo trem na minha vida. Sou caipira, pira, fora nossa Senhora de Aparecida, ilumina minha escura e fundo trem na minha vida.